Olá, boa tarde. Boa tarde, amigos. Boa tarde, amigas. Sejam todos bem-vindos ao programa Sil TV Notícias. Hoje, segunda-feira, dia 13 de julho de 2020. Você percebe como as coisas mudam, né? Você está lembrado o que você estava fazendo no dia 13 de julho de 2019? Todo mundo, muita gente aí nas praias, muita gente aí nos ranchos. Agora nós estamos vivendo um momento totalmente diferente, né? Muita gente querendo passear, não pode. As pessoas que sempre programavam férias para o mês de julho, os tempos realmente são outros e a gente nunca sabe o que vai acontecer no dia do amanhã, não é isso? Mas nosso boa tarde a toda a cidade de Gurupi, a todos os bairros, aonde quer que você esteja, receba o carinho e o abraço de toda a equipe Sil TV, canal 19 Band. Tamo juntos? Então, a partir de agora, você vai conferir tudo o que aconteceu no final de semana em Gurupi e região, tá certo? Algumas cositas, né, que aconteceram aí, que às vezes a gente fica pensando, ainda existe isso? As pessoas, o ser humano é bicho doido, né? Ser humano realmente é complicado. Quem mexe com animais, né, com boi, vaca, cavalo, sabe que muitas vezes é mais fácil você tratar com os animais do que com o próprio ser humano, diante de algumas situações, não é isso? Mas é isso, vida que segue, Deus no comando sempre. Um abraço a toda a cidade de Gurupi, todos os bairros, cidade circunvizinha, no sítio, nas fazendas. Obrigado pelo carinho da sua audiência. Vem comigo, vamos conferir o que nós temos no programa de hoje. Roda aqui, ó. Segunda-feira, Band Gurupi Tocantins. Confira agora os destaques do programa Sil TV Notícias. A Universidade Federal do Tocantins informou na última semana que vai cancelar a realização do vestibular para o segundo semestre de 2020. A equipe da Polícia Militar prendeu um jovem de 22 anos após agredir uma mulher. Um caminhão e dois semi-reboques com sinais de adulteração foram apreendidos em Talismã, no sul do estado, na última sexta-feira. O Conselho Nacional de Trânsito, o CONTRAN, que aplicou e interrompeu os prazos referentes a processos e procedimentos, afeta aos órgãos e entidades do Sistema Nacional de Trânsito. A Prefeitura Municipal de Gurupi, após deliberações do Comitê Gestor de Prevenção ao Coronavírus, emitiu novo decreto para incluir novas medidas de enfrentamento à pandemia da Covid-19. Um homem condenado por homicídio no estado de São Paulo foi localizado e preso pela Polícia Civil do Tocantins. No último sábado, policiais militares do 4º Batalhão da Polícia Militar prenderam um homem de 42 anos acusado de estupro no terminal rodoviário de Gurupi. Essas e outras informações, agora com a apresentação ao vivo de Silvério Filho. Então é isso, é um pouco do que você vai conferir no programa de hoje. Vamos à frase. A frase de hoje é